pessoal, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Estamos iniciando mais um vídeo para o nosso canal. Para quem não me conhece, é novo, tá chegando agora, meu nome é Érica e sejam muito bem-vindos ao canal. Vou gravar mais um vlog para vocês do meu dia e eu espero que vocês gostem, continuem no vídeo até o final. Gente, hoje é véspera de São João e aqui onde eu moro tem uma tradição, desde pequenininha que eu conheço, meus pais sempre faziam tradição de fazer a fogueira de São João, em homenagem a São João. Então sempre faz na véspera pra a fogueira tá queimando ainda quando passar, né, de meia-noite. Então a véspera é hoje, dia 23, o dia amanhã. E meu pai começou a montar a fogueira ali, que eu não sabia. E ele foi me dizendo como é que faz. Ele começou, eu vou terminar agora de montar minha fogueira aqui em casa. Que eu vou fazer, né, a fogueira de São João. Eu faço todos os anos. Já são 5 anos de casada. A gente sempre faz a fogueira de São João e São Pedro aqui em casa. Vou mostrar pra vocês agora, eu terminando de fazer minha fogueira, gente. Fogueira que eu faço assim, meu pai começou, né? Eu nunca fiz. Eu fiz o ano passado a de São Pedro. Meu esposo não tava aqui também. Na de São João ele tava. E na de São Pedro ele não tava. Eu fiz uma fogueirinha de vara, pra falar pra vocês. Não era nem lenha, era de vara. Na vara da cerca. Mas agora eu vou tá terminando de fazer essa e eu vou mostrar tudo pra vocês. Ó, gente, eu tô aqui na parte do meu sofá, aqui na área. Porque eu tirei lá de dentro. Acho que eu mostrei no vídeo pra vocês que abriu bem mais espaço. Só que eu não coloquei na garagem ainda vou embalar pra colocar na garagem, que é essa partezinha aqui, ó, que ficava no canto do sofá que eu tirei e tá aqui na área, assim, ó. Mas tá levando muito sol pela tarde aqui, eu vou tirar depois e colocar na garagem. Vou tá embalando ele. Aproveitar que eu tô aqui na área pra mostrar pra vocês. Eu fui na rua essa semana, né, resolvi algumas coisas e tem um rapaz vendendo esse trecozinho aqui na feira, ó. E eu aproveitei e comprei pra usar na área, ó, no sítio, fica bem bonito. Aqui eu coloquei uma plantinha, ó, que eu coloquei o velhozinho pescando e um cachorrinho ali, ó. Achei que ficou bem bonito pra área no sítio, né? Só que eu me arrependi que eu comprei só uma, pra ter comprado mais ou menos uns 3. Mas achei bem bonitinho, ó. Um suportezinho que a gente também pode usar em banheiro, em área de serviço, na lavanderia. Uns produtinhos, mas eu coloquei aqui na frente. Eu vou mostrar aqui pra vocês, ó, a lenha. Essa aqui são as lenhas que meu pai trouxe. E ali ele já começou a montar a fogueira pra me mostrar como é. Então agora eu vou terminar de montar. Pra facilitar logo, eu vou aproveitar e levar logo as que eu vou estar usando. E deixar lá pertinho pra me montar. Encostei a lenha aqui perto, ó. E como meu pai me ensinou, já encostei assim. Meu pai me ensinou que os pés é sempre virado pra frente da casa e o outro pra lá, na tradição também. Ou seja, os pés da lenha, a parte mais grossa. Eu separei, agora eu vou terminar de montar, ó. Ele já deixou ali no jeitinho, ó, de colocar fogo mais tarde, ó, ali embaixo. Vou terminar agora. Pronto, gente, minha fogueira ficou pronta, ó, bem grande. Ó, ou prontinha, colocar a suína mais pra dentro. Depois fica melhor pra queimar, ó. Ficou bem grande.
Olha, gente, sobrou bastante ainda aqui. Vai ficar aqui. Qualquer coisa eu colocando mais na fogueira, quando for queimando. Ou senão já fica pra próxima fogueira, que vai ter a de São Pedro. Terminei, gente, de montar a fogueira. Aí tem muita coisa pra fazer, né? Dona de casa não falta coisa pra fazer. Aí, ó, esse travesseiro eu comprei novos. Tirei ontem a embalagem e deixei ali, gente, pra organizar ainda. Só que antes de eu começar na luta, eu vou lá na casa dos meus pais. Já tem uns 2 dias que eu não fui lá. Vou lá agora passar um tempinho lá, ver meus sobrinhos, ver meus pais. E vou passar um tempinho lá e volto pra fazer minhas coisas, gente. Tem uns 2 dias que eu fui lá, mas é pertinho, daqui a uns 10 minutinhos a pé. Gente, já tô indo, coloquei a máscara, peguei meu álcool em gel. E agora eu vou lá na casa dos meus pais. 10 minutinhos eu tô lá. Gente, já tá com um tempinho que eu cheguei à casa dos meus pais. Tá descansando um pouco aqui, tá muito quente hoje. E agora eu vou... Muita coisa pra fazer, né? Praticamente passei amanhã lá, vai dar 11 horas. E eu vou lavar a casa do meu cachorro, vou dar banho nele. Vou também dar milho às galinhas, que eu ainda não dei, né? E depois é que eu vou cuidar das coisas de casa e preparar o almoço. E é isso. Tá tão quente aqui que a gente tem que pedir coragem pra cuidar das coisas. E também vou botar água nas gramas também. Mas eu vou deixar só um negocinho lá ligado, aguando sozinha. Porque o sol tá muito quente. Já fiz tudo que tinha pra fazer, não mostrei nada pra vocês. Depois do almoço, lavei os pratos, fui tirar aquele cochilinho que é de lei, gente. Mas eu não tiro mais aquele cochilo, aquela dormida que eu tirava antes. Depois que eu engravido, eu não consigo mais. Eu passo mais um tempinho deitada mesmo, depois do almoço. E agora eu vou preparar um docinho aqui e vou mostrar pra vocês. Olha o docinho que eu vou preparar agora, gente. Eu coloquei um ovo. Coloquei aqui 100 gramas de coco ralado. Vou usar uma xícarazinha de açúcar. E vou mexer e levar ao forno. É um docinho bem fácil. E agora eu vou misturar, ó, o açúcar. Vou misturar tudo e colocar tudo e misturar, gente. Eu coloquei um ovinho pequeno, gente. É ovo de galinha caipira. É daquelas galinhas nanzinhas que eu tenho aqui. Eu coloquei um pequeno. Mas provavelmente, se precisar, eu adiciono outro. Porque eles são muito pequenininhos mesmo, que é daquelas galinhas, né, que eu tenho aqui em casa. E elas são bem coedeiras de ovos. Eu vou misturar bem, pra mim ver se vai precisar ou não de outro ovinho pequeno. Gente, olha, eu terminei de mexer aqui. Precisou de outro ovo. E olha essa massinha como ficou bem amarelinha. Por conta que o ovo é de galinha caipira, né? Ovos de galinha caipira bem mais melhor do que aqueles que a gente compra em supermercado. Ficou bem amarelinho, ó. Gente, a época de São João é muita bomba aqui no meu sítio. O povo vai soltando bomba direto. Vocês vão escutando aí, né? Pronto, ó. Precisou colocar outro ovo. Coloquei 2 ovos pequenininhos de galinha anã. Nossa, ficou bem amarelozinho, ó. Agora o que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui 2 colheres para me preparar, fazer os docinhos. Aqui eu não tenho margarina, ó. A forma. E eu vou fazer assim, ó. Vou fazer tudo do tamanho da colher. Fazer assim, eu acho que não vai caber nessa forma. Provavelmente não. Porque eu vou fazer nesse tamanho assim, ó. Essa é uma colher de sopa grande. Vou colocar aqui. Apertar bem assim, pra ficar bem moldado o docinho. Ó. Já terminei aqui de preparar o docinho, ó. Tive que untar outra forma. Eu fiz de tamanho de uma colher grande de sopa, ó. E agora eu vou levar eles ao forno pra assar.
Gente, coloquei os docinhos no forno. Agora eu tô indo ali, ó, tirar. Peguei a faca. Vou tirar algumas palhas das palmeiras ali, ó, que parece com coco. Que eu vou pra casa dos meus pais. Depois que eu acender a fogueira aqui, eu vou já tomar um banho e me arrumar. Depois que eu acender a fogueira daqui, eu vou passar um tempinho com meus pais. Meu esposo tá viajando. Passar um tempinho com eles lá na fogueira. Depois eu volto pra casa. Aí eu vou tirar aquelas palhas da folha, as folhas, aliás, a palmeira, pra gente decorar a mesa lá. O bom é que eu já vou tirar e aproveitar e já dou umas podadinhas, né, gente, nela, tirar as palhas. Gente, ó, tirei, não tirei muitas não, que é só pra dar uma decoraçãozinha na mesa dos bolos, ó, que dá a impressão que é de palha de coco, né. Agora, enquanto os docinhos, gente, vai assando ali no forno, eu vou tomar meu banho e eu volto já. Já tomei banho, gente. Tô aqui terminando de comer meu docinho, tá uma delícia. Tirei ele do forno e tirei da forma pra esfriar no prato maior. E tô terminando de comer um aqui. É um docinho muito, muito gostoso. Aliás, todo doce ou qualquer comida que tiver coco, eu amo. Vou mostrar aqui pra vocês agora o docinho, ó. Gente, ficou tudo de bom, uma delícia esse docinho. Super fácil e rápido. Como eu disse a vocês, gente, é super fácil de fazer, né? Ó, ele fica bem crocante por fora e bem macio por dentro. É impossível você comer só um docinho desse. Ele fica uma delícia e super fácil de fazer, né? Nem se fala. Bom, gente, como eu disse a vocês, tá escura a imagem, a cortina fica só mexendo aqui por causa do vento. Eu vou acender minha fogueira e vou lá pra casa dos meus pais passar um tempinho com eles, lá na beira da fogueira. Porque meu esposo não tá aqui, ele tá viajando hoje. Mas se ele tivesse, a gente também ia pra lá, né? Passar um tempinho com meus pais. E agora eu vou tentar fazer uma trança. Tentar fazer uma tiara de trança aqui, não sei se vai dar certo, né? A gente divide no meio. Não, divide no meio não, tem que pegar... Gente, eu vi uma dica de uma blogueira. A gente pega mais ou menos aqui em cima da orelha. Uma mecha boa de cabelo. Só que meu cabelo tá bem curto, ó. Não sei se vai dar muito certo, não. Pega essa mecha mais grossa. Não sei se vai dar certo, não. Do outro lado eu vou fazer do mesmo jeito. Fiz a trança, mas ficou bem fininha. E meu cabelo tem parte que é grande, parte pequena. Não deu pra chegar até o final, tanto de cabelo ficou. Que teve ponta que ficou pequeno. Ah, não sei se vai dar tanto certo. Agora que eu vou pegar aqui um pouco de finalizador. Vou passar aqui em cima desses fiozinhos rebeldes. Ó. Pegar o branco aqui pra mim prender essas trancinhas. Vamos ver se vai dar certo, né? Ficou muito fininha. Eu queria grossa. Gente do céu. Ai, meu cabelo é curto. Dá pra chegar nem no final. E com esse pomponzinho aqui não vai dar certo. Eu vou tirar esse pomponzinho, que eu não tenho aqueles elásticos. Eu vou colocar bem assim na frente, ó. E vou colocar os grampos
tanto prendendo a trança, como também segurando as pontas dela, né? Não vai segurar. Deixa eu ver outro meio aqui. Já pro espelho que eu tô olhando pro celular. E no celular não é tão bom quanto no espelho. Só que não vai dar certo. Eu acho que não. Colocar os grampos atravessando assim. Pra ver. A gente tá mostrando o grampo. Tá bem pra trás a trança. Não tem como. Oh, meu Deus. Segurou, só que ficou bem lá atrás, ó. Vamos ver com a outra, né? Outra, vou botar outra por cima aqui, ó. Costeira pra frente. Só vou tirar o pompom quando eu colocar o grampo. Porque nada vai minha torre. Não vai dar certo. O cabelo é pequeno, gente. Não vai dar certo, não. Até que eu tentei, né? Eu vou colocar uns grampinhos aqui pra ela vir pra frente, ó. Que é que eu vou cobrir com o cabelo. Me arrependi de ter cortado meu cabelo. Meu cabelo era enorme. E eu cortei. Mais grampos. A gente acha que não vai dar certo, porque vai ficar mostrando os grampos em cima. E eu nem tirei o pompom. Vai ficar em mim. Ver se vai dar certo. Dá certo cobrir os grampos. Não desce água no cabelo assim. Pra ficar alto. Gente do céu. Ó, tô levantando o fio assim, ó. E fazendo assim, ó, pra ficar alto. Mas mesmo assim tá parecendo os grampos. Eu vou tentar organizar aqui e volto já. Gente, eu tentei fazer, mas não dá certo, que aparece todos os grampos. Não ficou legal. Vou tentar fazer mais. Puxar o fio daqui pra ver se dá certo. Como o cabelo é curto. E se der certo eu volto pra mostrar aqui a vocês. Não vou gravar pro vídeo não ficar tão grande. Volto já de novo. Bom, tentei, ó, puxar as mechas mais aqui de trás. Deu certo, assim, não ficou do jeito que eu queria, porque eu ia cachear os cabelos. Eu tive que colocar essa parte pra frente, ó, pra não mostrar o pomponzinho aqui embaixo. Vou já dar armadinha no cabelo, mas agora eu vou passar uma basezinha e uma sombra. E um batonzinho e pronto. Só faço isso mesmo. Não sei me maquiar. Passar pouca base. Eu passo base no rosto todo, gente.
Pronto, gente, passei na sombrazinha, um pó, uma base, o rosto ficou bem branco, tô toda queimada no sol. Coloquei esse casaquinho, um vestidinho florido, e assim vai ser. Vou passar a fogueira de São João. Vou mostrar pra vocês o vestidinho. Ó, gente, a imagem não tá muito boa, que já tá escurecendo sem flash, ó. Coloquei esse vestidinho aqui, florido. Barriguinha tá bem grande, ó. Coloquei esse casaquinho por cima. Esse casaquinho. Não é um casaquinho, é um colete. Ele combina com tudo, colete jeans, né? Eu coloquei com vestidinho florido, ó. Combinar com São João, e coloquei uma botinha também, ó. Ah, essa bota eu amo ela, gente. Já tem uns 3 anos que eu tenho ela. E todo ano eu uso. E esse foi meu lookzinho do São João. Vou passar o São João com ele. Gente, já vai dar 6 horas da noite. Eu peguei aqui os fósforos, ó. Agora eu vou acender minha fogueira. E já tá começando os fogos, bomba. Apesar do seu dia todo assim aqui. Bom, gente, agora eu vou acender a fogueira. Eu peguei os bagaços aqui do pé de pinheiro, que é a folha seca. E vou acender a fogueira. Já cheguei aqui na casa dos meus pais, ó, a fogueira. Aqui tá minha turminha, tá pai e mamãe ali dentro. Eu mostro pra vocês a mesa como tá aqui. Ó, gente, a mesa como tá aqui. Eu trouxe a folha de palmeira, colocamos nos cantinhos assim, ó. Vou mostrar pra vocês o que tem aqui, ó. Tem batata doce, que não pode faltar. Vários bolos aqui, bolo de puba, café, bolo de milho. O docinho de coco que eu trouxe, ó, cada bolo delicioso. Tem canjica doce, é canjica doce não, ok? Mungunzá doce. Tem mungunzá salgado também aqui, ó, uma delícia. Tem salada pelo churrasco também. E tem o meu velhinho aqui, meu pai, ó. É nóis, estamos começando agora, só foi 8 até agora, daqui pra amanhã vai 8, se Deus quiser. O velho nem gosta de cachaça, né? Deu pra ver que ele não gosta. Tem um netinho de vovô também ali, ó. E aqui é meu sobrinho mais novo da turma, né, Gugu? Tchau. Diga aí, titia. Diga oi, pessoal. Dá um joinha pro pessoal assim. Vai. É isso, coisa linda de minha titia. E agora vamos ali na churrasqueira. Flávio tá pra churrasqueira queimar carne, tá no celular. Já tem carne aqui na churrasqueira também. As carnes tá ali, ó. Já tem churrasquinho. Bom, gente, eu vou encerrar o vídeo por aqui agora. Minha mãe já tá aqui, que ela não tava naquela hora. Dá um oi, mãe. Oi, pessoal, tudo bem? Todo lado. Aqui meu sobrinho afilhado Pepe. Diga oi, pessoal. Oi, pessoal. Tudo bom? Tudo. E é isso. Super beijo, tchau. Fiquem com Deus.